Pergunta sobre essa representação da informação, que, ouso dizer, é, em última análise, o que é a resolução de problemas, absorvendo informações e produzindo novas através de algum processo intermediário. Alguma dúvida aí? Lá atrás. Então, uma pergunta muito boa. Existem muitos outros formatos de arquivos por aí. Você fala do MP4 para vídeos, e geralmente são chamados codecs ou containers. Nesse caso, não é tão simples. Por exemplo, em formatos mais modernos, como o MP4, um vídeo não é apenas uma sequência de imagens, por exemplo. Por quê? Se você armazena tantas imagens para um filme de Hollywood, como 24 ou 30 delas por segundo, isso é um grande número de imagens. E se você já tirou foto em seu celular, você pode saber quantos megabytes, mesmo fotografias individuais, podem ter. Então, os seres humanos desenvolveram ao longo dos anos um software mais sofisticado que usa muito mais matemática para representar a mesma informação mais minimamente, apenas usando de alguma forma padrões mais curtos de zeros e uns do que a representação mais simplista aqui. E eles usam o que pode ser chamado de compressão. Se você já usou um arquivo zip ou outra coisa, de alguma forma seu computador já está usando menos zeros e uns para representar a mesma quantidade de informações. Idealmente, sem perder nenhuma informação. No mundo da multimídia, que abordaremos um pouco em algumas semanas, existem formatos com e sem perdas por aí. Sem perdas significa que você não perde nenhuma informação. Mas mais comumente, como você está falando em um específico, é a compressão com perdas, lossy, L-O-S-S-Y, onde você está realmente perdendo alguma quantidade de qualidade. Você está recebendo alguma pixelização, que pode não parecer perfeita para o ser humano, mas é muito mais leve e muito mais fácil de distribuir. E no mundo da multimídia, você tem containers como QuickTime e outros containers MPEG que podem combinar diferentes formatos de vídeo, diferentes formatos de áudio, em um arquivo. Mas vamos ver isso em algumas semanas também. Outras perguntas, então, sobre informações aqui também? Sim? Exatamente. Quer dizer, no passado, você pode ter ouvido falar da expressão a válvula, que era um componente fisicamente grande que podia armazenar 0 e 1. É a miniaturização do hardware nos dias de hoje que nos permitiu armazenar tantos e muito mais zeros e uns muito mais próximos. E à medida que construímos máquinas mais sofisticadas que podem projetar esse hardware em escala muito menor, estamos podendo adicionar mais e mais dispositivos. Mas também há um porém. Por exemplo, você pode saber que ao usar o seu telefone ou seu laptop por um bom tempo, talvez no seu colo, começa a ficar quente. Então existem esses efeitos colaterais físicos, literais mesmo, onde agora alguns de nossos dispositivos esquentam. É por isso que um data center no mundo real pode precisar de mais ar-condicionado do que outro lugar, porque também existem esses efeitos físicos. Na verdade, se você gostaria de ver um dos primeiros computadores de décadas atrás, do outro lado do rio aqui em Elston, agora no novo prédio de engenharia, está o computador Harvard Mark I, que lhe dará um modelo mental muito melhor de exatamente isso. Bem, se voltarmos agora a esta primeira imagem, se tratando da ciência da computação ou realmente resolução de problemas, ouso dizer que temos maneiras mais do que suficientes agora de representar informações, entradas e saídas, desde que todos concordemos com algo e, felizmente, todos aqueles antes de nós nos deram coisas como ASCII e Unicode, sem mencionar MP4, documentos de Word e coisas assim. Mas o que há dentro dessa proverbial caixa preta na qual coisas entram e saem?